Ora bem, meus amigos, sejam tão bem-vindos a mais um vídeo de Days Gone. Esta série aproxima-se rapidamente dos 100 vídeos no YouTube. Está a ficar longo. Está a ficar longo. Bom, hoje o que é que eu tenho para fazer? Tenho aqui um trabalho com o Curry no campo Diamond Lake. Tenho aqui a missão final deste lado. E não vejo aqui mais pontos do Nero, não vejo. Não vejo infestações, não vejo mais nada por isso. Vejo aqui muitos marcos históricos. Tenho que ver se faço depois uma voltinha no final por estes marcos históricos. Mas pronto, agora vamos lá ver então o que é que o Curi quer. Ou se estivesse aqui para cima, desapareceu. Oi, enganei-me no caminho. Quem é que estes gajos estão aos tiros? Pronto. Ele não vai a lado nenhum. Entra lá. Tenho poucas munições. Não. Olha aqui uma ajuda também. Ei, quero entrar. Sei que estes gajos têm alguma coisa de jeito. Arma primária. Bomba de tubo. Mais balas. Pólvora. Pólvora já valeu a pena. Um trapito. Pronto. É um dos homens do Corey. Abra. Ora, vamos lá então ver o que é que o Curry tem para mim. Dica. Muito bem. Tenho uma missão importante para si. É para isso que aqui estou, capitão. Um grupo de saqueadores tem atacado as rotas de provisões a sul. Já os marquei no seu mapa. Acreditamos que estou a utilizar uma rede de grutas a sul de Crater Lake como base de operações. Grutas? Ok. Não tenho recursos suficientes disponíveis para um confronto. Por isso, quer que eu os elimine de forma silenciosa? Os detalhes ficam a seu critério, cabo. Dispensado. Ok, então se eles estão nas cavernas, provavelmente isto vai meter hordas pelo meio. E se vai meter hordas pelo meio, é melhor levar
Olá, sargento. Armamento em condições. E portanto, vamos aqui à especial. Vamos trocar aqui para a RPD. Vai durar bastante. A secundária continua esta, a primária continua aquela. Vai ser tudo. Seis missões. Ok. Pronto. Certo! E isto porque se mete grutas. Quase de certeza que. Ah, porra! Soube do que aconteceu ao Dr. Jiménez? Um recruta cortou-lhe a garganta toda. Roubou alguns medicamentos, dizem. Sim, eu já soube. O doutor era um bom homem. Tive uma infecção no braço direito. Pensava que eu ia perder, mas ele salvou-me. O braço. E a vida. Sim, o doutor era. Era decente. Cabo St. John, espero voltar a vê-lo em breve. Ora, na cozinha, eu acho que não tenho nada para deixar aqui. Ou tenho? Ou até tenho. É tudo. Não, vamos fazer aqui umas vendazinhas para subir a confiança em Diamond Lake. Ora bem, vamos lá então tratar destes ex que estão na gruta. Olá, sargento. Gruta, não sei porquê. Cheira-me que vai meter uma horda. Oh, merda, uma esganiçada. Oh, fugiu-se. Vamos ter que eliminar o seu este gajo. Munições. Lopez family was here. Não lhes correu muito bem. Aqui também não há nada de sucata. Vamos embora. Ainda tem munições. Ui, ui, ui. Buscando snipers na estrada. Ah, merda.
Gostaste? Sniper do raio. Para já aqui o machado de metal super! Agora vem o... Vocês tenderam a andar sozinhos. Está gostoso de chegar à missão. Vender isto. Onde é que anda o outro? Está aqui. Bolas. Péssima altura para ter ficado sem munições. Prato do dia, carninha de lobo, ainda há bocado ladrava. Está aqui um, ah, é o sniper que virou a boneca. Deixa eu ver se o gajo tem alguma coisa de útil. Ah, oh, é um sucata. Ora, anarquistas numa gruta, uma esganiçada que por aí anda. Este acampamento, será que tem alguma coisa? Se calhar já o vou escolher. Espera. Ainda há aqui tiros. Ora. Molotov na palma. As bombas de tubo vamos deixar ficar assim. E nas distrações. Estas bombas chamariz gosto muito delas. Olha, gota para a moto. É combustível. É combustível. My precious. Ui, o que é que para aí anda? Está que surpresa. Thank you.
Bora lá. Mesmo a calhar. Boa. Espera aí. Tenho aqui um airbag. Já está no máximo, paciência. Ora, vamos lá procurar então estes anarquistas que andam na gruta. Capitão, encontrei os saqueadores que andavam a atacar as rotas de recolhas. Estão onde tinha indicado. Cabo St. John. Muito bem. Precisa de ajuda? Bem, parecem muito desorganizados. Eu trato deles. Boa sorte, Cabo. Curry termina. Com quem então achavam que podiam acampar por aqui enquanto atacavam as recolhas da milícia? Deviam saber que a vida não é assim tão fácil. Vamos! Quatro. Oi, falhei. Cinco. Está aqui outro. Oi. Estás bem? Me dizer. Mas é, este gajo estava... Agora vou usar uma técnica diferente, porque eu acho que desbloqueei a capacidade de matar um bruto à facada. Quer experimentar isso? Cabruto! Se senhora! Que o homem está cada vez mais poderoso! Está um problema de uma horda, há não sei quantos campos à volta, mas só um otário derrota esta merda toda, foda-se. Um otário é rijo. Ora. Então, voltamos todos a ser homens das cavernas? Voltando aqui... Quem está aí? O Pai Natali. Toma a tua prenda. Foram todos? Ok, sim. Estão acabados. Ora, o homem das cavernas. Ainda tenho que explorar a caverna, tenho. E tenho para mim que aquilo tem lá uma hordazita dentro. Cabo St. John para Diamond Lake. Escuto. Cabo. Capitão, os saqueadores que estavam na nossa fronteira a sul foram neutralizados. Disse nossa.
Desculpe? Foi vadio durante muito tempo, Saint John. Por vezes demora um bocado até que um novo recruta aceite a sua posição como parte de algo maior. Confesso, não pensei que fosse capaz. Bem, agora estou no exército. Sim, está mesmo. Dispensado, cabo. Sim, capitão. Saint John termina. Isto não tem bunker. E nem bunker, nem horda, nem coisa nenhuma. Pelos vistos, não. Pelos vistos, não. Bom. Vamos ver o que é que aparece aqui mais para fazer. Ou então, se vamos já dar início à missão da Serra. Este campo, pelos vistos, não tem mesmo bunker. Aliás, nem tem nada. Esta gruta é bastante simples. Afinal, pensava que ia ter de enfrentar uma horda ou 30 de uma linha, afinal não. O belo do outro machado. Mas eu vou-me deixar ficar com este, que eu prefiro este. Saint John, escuto. Falou o Capitão Corey. Tenho um trabalho para si. Capitão Corey, no posto Diamond Lake, certo? Entendido. Isto é mais uma missãozinha que a gente vamos fazer. Convém que eu despache estas missões todas antes de regressar a norte. Nada que se aproveite. Ora, vamos desmarcar isto. Vamos marcar este. Aquilo é um campo tuneiro. Ah, é. Já lá tive. Está bem.
Anda lá, mano, apanha lá a caixa de pregos. Eu não quero estar com madeira. Olha. Esta ambulância deve ter equipe médico, quase de certeza, mas ainda vou deixar ficar. Ok, vamos ver o que se passa aqui. Cá está. Se tu mandas-me até aqui, é suposto eu aqui procurar o quê? Eu estes pontos de procura, a palavra que às vezes fico perdido. Que os gajos não dizem o que é que querem que a gente procure. Será que era só para chegar aqui a este acampamento cá acima? Calhando. Ou era para chegar aqui e apreciar a paisagem? Calhar não era. Não vejo aqui mais nada para pesquisar, nem vejo aqui nada de relevo para ver. E...
Olá, felino. Onde é que tu te meteste, pá? Vai tudo à facada hoje. Não, não vai tudo à facada, que já dei aqui vários tiros. Mas já virou um bruto e já virou um caçador. Que é esta carrinha? Tem alguma coisa de jeito? Poste. Da mãe. Acho que estou-se de cair. E este, curiosamente, não deu carne de lobo. Mas pronto, está bem. Ora, vamos lá então ver o que é que o Capitão Curi quer. Deixar aqui estas coisinhas na cozinha. Por agora, chega. Cabo St. John, tenho uma tarefa urgente para si. Já estava à espera de ser essa a razão do seu contacto, Capitão.
Uma das nossas patrulhas foi eliminada. Enviei outra patrulha para localizar os nossos soldados e já os encontramos a todos, menos um. A soldado Gomes está viva? Não sei. Os rastros no local seguem várias direções. Preciso de alguém com as suas capacidades únicas para analisar o local. Ok. Farei o que puder. Sei que posso contar consigo, Sr. John. Dispensado. Tem que ir safar a Gomes outra vez. Aquela mulher tem uma atenção natural para se meter a ser respeitada. Ora, entregar aqui os prémios. Cabo, konnichiwa. Viva, sargento. Sim, muito bem. Já está. Cabo, mata esta. O marcador não tem nada que me interesse e o mecânico a moto tem nada. Ora, vamos lá então. Uma luta do caraças. Ih, caneco. Como está o meu capo? Espera, eu abro o portal. Estavam todos ali a beber a aguinha. E é muito grande. É. É média. O lugar também caiu. Agora já o machado. Ora, vamos lá então ver aqui esta hordazita. Onde é que vocês vão? Yeah.
Olha, a horda de McLeod Ridge. Siga, lá vai mais uma horda. Curiosamente, as hordas que durante tanto tempo foram difíceis, agora vão dando um gozo do caraças a limpar. Pronto. Siga, menos uma horda. Gastei foi aqui uns quantos napalms. E este é principalmente as minhas distrações. As distrações é que me lixam. Porque estão aí ficando difíceis de arranjar. Começar a ter mais atenção a passar pelos carros e não sei o quê. Nada como escada. O que é que está em cima de mim, mano? Estás aqui tão caladinho, seu malandro escondido. Anda cá. Malandro. Estava ali escondido, no meio das ervas. Hein? Ainda dizem que eles que não aprendem nada. Para cá uma coisinha do teu. Penalti. Falta de jeito, eu vi. Ele está lá embaixo, está muito longe. Ele, se quiser que venha cá ter acima comigo. Se ele quiser que eu mate, ele que venha cá ter comigo. Isso também não pode ser sempre eu e ter com eles, pá. Isto tem que haver aqui o mínimo de democracia. Umas vezes vou eu ter com eles, podes matar, outras vezes têm eles que vêm ter comigo. Isto temos que ser democráticos, não é? Ora, amava se safamos o Coratão a Gomes. Urso.
Né. Se fosse o urso, ainda parava pela carne. Os trapos não. Olha o outro machadozinho super. Que eu curiosamente até vou aproveitar para trocar o meu. Ok. Só para não gastar ali esse cata. Agora, alarmes de carro que é bom é que está de chuva. Tanta gente, todos com saudades minhas, a sério, mais alguém sente a minha falta? Ora bem, eu tinha visto aqui uma data de carros, que era isto é que eu queria ver. E não tem nada, caraças. Nicholas.
Apanhas a secata, pelos vistos, e vais com sorte. Está zangado, bruto. Nunca é demais. Olá, capitão. Estou no local. Consegue localizá-los? Sim. Se a Gomez estiver aqui, eu encontro-a. Saint John termina. Estou aqui a ver um fio. Dá-lhe, dá-lhe. Então. Tenho de ver melhor. Ok. Onde? Uma moto da milícia. Gomez, só pode ser dela. Ok, rastos. Botas de tamanho pequeno. Podem ser dela. Então vamos primeiro dar aqui uma vista de olhos. Neste bonito chalé. Um chalé no meio da serra. Com vista para os zombies e para a desgraça. Isto. Olha, um brinquedo para o cão. Quando o user, quando eu voltar a ver, vai ter para aí 500 brinquedos. Ok, né? Coitado do cão. Isto está no máximo. Okay, isto também não interessa. Tipo, eu estou a ver o forte aqui em cima. Meu Deus, espero que não seja tudo dela. Saqueadores, merda! Ô Zé, não era suposto teres entrado já? Eu vi qualquer coisa. Está aí alguém? Ah,
Anda, mete a cabecinha de fora. Caraças. Sim, dá-lhe, dá-lhe. Bora. Fuges. Eu protejo-te. Ok. Tratado este sniper, mas este sacana nunca mais meteu a cabeça de fora. Filho da mãe. Vou ter que ficar acima, limpar o seu hogar. Vale a pena morrer por isto? Oi! Filha da mãe! Ai, ela foi cá abaixo! Anda, truque! Eu vi qualquer coisa. Ok. Já está. Estão todos mortos. E onde é que está a Gomes?
É que já que me mandas cá acima. Ah, pera, se calhar está aqui presa. Foi fácil. Não. Claro, faltavas cá tu. O Zé Colmeia, também não te pode cheirar a comida. Ó Zé Colmeia, tu não podes sentir o cheiro de comida, rapaz. Para quem não se lembra, o Zé Colmeia eram os desenhos animados que davam antigamente. Tinha um urso que andava sempre muito desfaimado e mortinho por roubar as cestas de piquenique. Deixa lá ver aqui para cima. Então o homem tem que estar em algum lado, caramba. Gomes, estás aqui? Ei, estou aqui! Senhor, ei, estou aqui! Vá lá, meu, estou aqui! Senhor, estou aqui, onde é que estás? Espera aí. Ah. Gomes, é bom ver que estás viva. Senhor, nunca pensei ficar feliz por ver essa cara de merda. É, ainda tens sangue nesse corpo escanzelado? Parece que estavas a tentar espalhá-lo pelo campus todo. Não era todo meu. Ok, estás pronta para bazar. A tua moto continua lá fora, parece um monte de merda. Mas acho que já estava assim antes, não é? Ainda dou uma coça numa corrida justa. Sim, sim. Ei, St. John. Obrigada. Vá, vai-te lá embora. Pronto. Missãozinha feita. 100%. Uma luta do caraças. Ora, e hoje eu vou dar esta parte aqui, este episódiozinho de hoje terminado. Amanhã depois já sei o que é que eu vou fazer para quem estiver no YouTube. Quem estiver no Twitch, deixe-se ficar que isto ainda vai durar mais um bocadinho.